Na tarde desta terça-feira, a movimentação foi tranquila no Ginásio de Esportes Governador João Castelo, local de vacinação contra a Covid-19 para idosos com mais de 90 anos. Entre as poucas pessoas que compareceram, estiveram Dona Maria Moura, de 100 anos, que foi acompanhada da bisneta Yasmine Carolina. É um momento histórico e muito feliz, né, para a gente, dela estar tomando essa vacina. Acabou de completar 100 anos de idade, está tendo esse privilégio. É a primeira pessoa da família que está tomando essa vacina e a gente fica muito feliz, né? Os cuidados são redobrados, né? Porque é uma pessoa mais frágil, a gente fica com receio dela sentir alguma coisa e não comunicar, né? Porque já está um pouco mais debilitada. A vacinação é voltada neste momento somente para idosos a partir de 90 anos. No primeiro dia de vacina, 133 doses foram administradas. Para a vacinadora Carla Anacleto, o momento também está sendo histórico para cada um dos vacinadores. Assim, é um marco histórico, né, que a gente está podendo ter a oportunidade de participar. A gente se sente lisonjeado de ter essa oportunidade de estar podendo vacinar a população, de estar participando da vacinação da população. E a palavra é realmente gratidão por poder estar fazendo parte desse marco histórico na humanidade, né?